Salmo 23: O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pasto. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da sua justiça por amor do teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei maus algum. algum. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Senhor meu Deus, nesse momento, humildemente te peço que me guies por caminhos retos e seguros em meio às adversidades e desafios que surgem. Em Encontro refúgio em tua presença, pois estás do meu lado, protegendo-me e orientando em minha jornada. Que a tua bondade e a misericórdia se derrame sobre minha vida. Amém.